Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar sobre B7, vem comigo! Bom galera, o B7 consiste em fazer dois exercícios consecutivos no mesmo grupo muscular. Basicamente ele é que nem o tricep. A diferença é que o tricep ele faz três exercícios consecutivos promovendo um estresse maior na musculatura. Qual que é a ideia do exercício aqui? A partir do momento que você fadiga a musculatura, ocorre uma diminuição do recrutamento de unidades motoras. E quando você muda o padrão motor, você consegue aumentar o recrutamento de unidades motoras. No caso hoje aqui, nós vamos trabalhar em dois ângulos. Vamos trabalhar na rosca squat e na rosca simultânea. Quando você muda esse padrão motor, você consegue utilizar outras fibras musculares, promovendo maior estresse na musculatura. Ou seja, você vai manter essa musculatura sob maior estresse e isso vai gerar mais hipertrofia. Bom galera, novamente, quando você muda o padrão motor, você consegue utilizar novas unidades motoras, gerando mais estresse na musculatura. Então no caso, vamos utilizar a rosca squat e na sequência a rosca simultânea. Vamos para a prática? Isso aqui é só um exemplo de treino, mas pode ser feito para outros grupos musculares também. Se você é professor de educação física, pode ser uma estratégia interessante se você é um aluno que tem dificuldade em ganhar volume de braço. Agora, se você é praticante, sempre converse com seu professor para te orientar. Lembrando que a boa orientação faz a diferença. Valeu e bons treinos!